não vejo necessidade ainda do Vasco se transformar num clube empresa. Clube empresa é quando você é um clube associativo, sem nenhuma perspectiva de melhora, com finanças completamente deterioradas, sem torcida, uma torcida relativamente pequena, que não tá crescendo. Então, eu acho que não é o nosso caso. Bom dia, a imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe aqui o vídeo para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Galera, uma bomba que saiu ontem aí, no começo da noite, para os golpistas, para aqueles que hoje estão dentro do clube de regatas Vasco da Gama, presidido e gerido o clube. Caiu como uma verdadeira bomba. Aqueles que querem vender o clube de regatas Vasco da Gama à força, aqueles que estão aí na parte jurídica, que não entendem rigorosamente nada de regras estabelecidas, principalmente aí pelo governo federal, que implementou a SAF aí em 2020, em agosto, né? O governo federal, nosso digníssimo presidente Jair Bolsonaro, implementou a SAF. E nisso tem regras estabelecidas. E nessas regras estabelecidas, toda a nossa parte jurídica, e não entende rigorosamente nada, né, de regras de justiça, de regras que são estabelecidas no trabalho, de regras estabelecidas em produtos ou coisas feitas aí, principalmente pelo governo federal, que implementou a SAF. Temos uma regra estabelecida que não foi aí ouvida pelo Vasco, né? Os caras querem implementar a SAF e, com isso, o Vasco fez errado, tentando aí empurrar a SAF e goela abaixo a torcida vascaína. E a notícia é a seguinte, galera. Devido à regra da CBF, Vasco não poderá transferir seu futebol para uma SAF no meio de uma temporada. O Vasco não poderá transferir seu futebol oficialmente para a SAF no meio do ano. Pela regra criada pela CBF, essa transferência só pode ocorrer no período do final de uma temporada, antes de começar a outra, né? No caso, Cruzeiro e Botafogo, foi permitido que concluísse o processo antes do início das competições nacionais. Disputaram os estaduais como associações, né? Fonte News Colina e também a UOL. Então, galera, é isso aí. O Vasco tentou fazer a SAF goela abaixo, empurrar com a barriga, tentando fazer da maior forma possível, com mais rapidez, né? O desespero deles são muito grandes, porque todo mundo sabe que tem ação na justiça, temos aí a AGE, e eles estão preocupados em sim sair do clube de regatas Vasco da Gama, ser expulsos, ser destituídos antes da SAF ser realmente implementada dentro do Vasco. E hoje a SAF não poderá entrar no ano de 2022 para o clube de regatas Vasco da Gama. E isso caiu aí como uma verdadeira bomba para nossos amigos golpistas, né, que estão hoje dentro do Vasco. Isso é regra, galera. Isso, quando o governo federal lançou aqui no Brasil para os clubes, tem tudo escrito, assinado pelo presidente,
E isso tinha que ser visto aí, principalmente por essa gestão aí, pilantra que está tendo no Vasco, eles terem visto isso. Nem isso eles conseguem ver. Eles são tão competentes, tão capazes, tão burros, que não leram, né, o que tem aí na regra e na lei da SAF dentro do Brasil. Então, é uma notícia que caiu aí ontem, no começo da noite. O Cerrado passou a notícia, foi passado pelo UOL e agora aqui está pelo News Corinthians e também sendo passado aí pela NET Vasco. E agora, galera, e os 70 milhões que foram emprestados? Porque os 70 milhões que o Vasco pegou com a 77 Partners, os 70 milhões foram para forçar que o conselho do Vasco fizesse, tentar botar na cabeça dos pessoais de Beneméritos e do conselho deliberativo implementar a SAF no Vasco. E agora? Como fazer se não pode fazer isso mais no ano de 2022? Porque eles estão desesperados. Porque eles mesmos sabem que vão sair dentro do Vasco. Eles sabem que há justiça aí no dia 29 da suspensão do Paulo Roberto ou da forma da GE, né, aí convocando uma Assembleia Geral Extraordinária, destituindo e expulsando esse bando de canalhas e de pilantras hoje que estão dentro do Vasco. Então, a gente tem que analisar isso tudo que vai acontecer. Realmente, é uma gestão que veio através de um golpe, é uma gestão aí que fez o Vasco 2021 ser um clube achincalhado, um clube de forma proposital, para se manter numa Série B, fazer a pior campanha da sua história para desvalorizar a marca. A casa caiu para os golpistas. Eles realmente estão agora numa sinuca de bico. Não sabem o que fazer. Então, galera, hoje é uma notícia que a gente está passando pela manhã. A gente já está falando do futebol, do jogo hoje, Vasco e Flamengo. Teremos hoje novo estar aí dentro do Maracanã, fazendo a cobertura do jogo. Mas essa notícia realmente caiu como uma verdadeira bomba e estamos passando aqui no começo da manhã para vocês no canal Russo Vascaíno. Tá, beleza? Galera, um casaca no coração de todos, uma ótima manhã de quarta-feira a todos vocês. Estaremos fazendo aí um pré-jogo de Vasco Flamengo diretamente do Maracanã e depois vamos fazer um vídeo aí de pós-jogo e esperamos aí uma grande vitória da equipe cusmaltina diante dos mulambos da Gávea. E qualquer notícia de urgência, de plantão, qualquer coisa que surgir aí da política do Vasco, estaremos passando aqui para vocês. Casaca no coração de todos, um grande abraço, saudações cusmaltinas a todos vocês. Valeu, pessoal!